Vitória, o Guarapari sempre tiveram o respeito máximo pelo Lapa. As mãos, as mãos, as mãos, as mãos. Necessário de que era, instinto de que era, todas as portas abrir. Será que é? O fato necessário diz que era, instinto de que era, todas as portas abrir. Castigo, será que é obrigatório estudar pra ter? Vocabulário é obrigatório. Castigo, será que é obrigatório estudar pra ter? Vocabulário é obrigatório. Será que é preciso pensar? Engraçado dá pra trás. Ao contrário, colorido de amor, de amor. Inventar um novo jeito de brincar. Sabe perder alguma coisa pra sobreviver. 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 Deixa o mundo sete vezes escrevi o seu nome. Deixa o mundo avisar de teu nome. Pro mundo assim. Sete vezes escrevi seu nome. Sete vezes escrevi. Será que é? O fato necessário diz que é. Esse dinheiro diz que é. Todas as portas abrem. Será que é? O fato necessário diz que é. Esse dinheiro diz que é. Todas as portas abrem. Cachimbo. Será que é obrigatório estudar pra ter? Vocabulário é obrigatório, castigo. Será que é obrigatório estudar pra ter? Vocabulário é obrigatório. Obrigatório. Fala mais.